Salve, loucos do cabo enrolado, bem-vindos a mais um vídeo. Família, chega estralando o like para fortalecer o canal. Se não é inscrito, já se inscreve e ativa o sininho para o YouTube sempre te avisar quando tiver vídeo novo. Firmeza, família? No vídeo de hoje, vamos dar um talentão numa Twister que tá judiadinha, tá precisando de uma atenção. A gente vai fazer a pintura do kit, talvez a pintura das rodas. Não sei direito o que vai fazer, vai ser no decorrer aí do projetinho. A gente vai vendo com a proprietária dessa moto e vai fazendo, firmeza? Acompanha o vídeo, espero que vocês gostem. Estrala o dedo no like para fortalecer. É nóis e tamo junto. Tá aí, família, esse é o twistão. De longe assim, até parece que tá, não tá tão ruim, né? Mas é só você chegar um pouquinho mais perto, ó. Vamos começar aqui por cima, ó, o painel. Não sei o que acontece aqui, deve ter quebrado as travas dele, alguma coisa. E colocaram uma fita dupla face por fora, mano. Aqui com certeza tava entrando água. E a pessoa colocou um durex aqui. Ela tá dando um trato leve na moto, mais parte de limpeza e pintura de kit. Mas eu vou, se não for nada muito difícil, eu vou estar dando um talento nisso daqui também. Guidão, ó, todo enferrujado. Olha o tanque, olha o verniz. Verniz já foi, né, família? Quando ele fica esbranquiçado assim, ó, é que tá dando infiltração já de umidade por baixo dele. Ou seja, os poros dele já abriram a ponto da umidade entrar por baixo. Ou seja, aqui ele começa a sair também. Então essa pintura tá totalmente comprometida. Tem só esse croquinho aqui no tanque. É, aqui, ó, não sei o que aconteceu, tem um raladinho. Desse lado, ó, tem esse raladinho na carenagem. Aqui o verniz, né, já foi embora também. Tem esse raladinho aqui na rabeta, de leve, um raladinho aqui. E aqui, o paralama da frente já foi, ó, tá até faltando um pedaço. Ó, eu ia recuperar e fazer um vídeo para vocês de como recuperar um paralama, mas eu acho que com esse aqui não vai dar, mano. Ó, pro lado de cá, ó, ó a situação, tá vendo aí? Ó, esse paralama aqui, esquece, hein? A não ser que ela não tiver a mesma condição de estar trocando. Aí vai ter que fazer uma gambiarra das brabas aí. Aqui a parte das rodas, ó, tá bem judiada a pintura, a parte de pinça, tá vendo? Tá tudo muito judiado. Sabe motinha que o nego passa produto no posto pra limpar e vai largando? Porque às vezes se você passar um produtinho, mas você manter a moto numa cera, tá, algum bagulho, não estraga tanto. Ó o escape, mano, que dó. Ralado inteiro, acho que ela pega no portão, ó. Alguma coisa, ó, na hora de entrar e sair da casa. Aqui não tem o que fazer, né? Vai acabar ficando assim mesmo. Mas é isso, família. Vamos partir pra desmontagem aí, preparação das peças. Estrala o like, mano. Estrala o like que a twistona vai ficar como. É nóis, família. Bora pro vídeo.
Aí, família, ó, as peças da motinha tudo aqui, moto desmontada, e olha a situação, mano. Olha isso. Você tá maluco, velho. Olha a situação desse chicote. Só de dar aquele talentão aqui, já é pra melhorar uns 80% essa moto. Depois com a pinturinha do kit ainda. Ó, a frente eu não tirei muita coisa, tá vendo? Deixei aqui a carcaça, não vou pintar, né? Não foi o combinado. A gente tem que respeitar aí o bolso do cliente, né? É, apesar de da gente gostar de dar o trato geral mesmo, ver o bagulho saindo zerado. Mas vai ficar bom, mano. Olha a situação disso, mano. Aqui eu ia tirar pra pintar o paralaminha. Porém, aí, ó, o que que os caras do Detran me aprontou? Passou o lacre aqui por dentro. Então, resumindo, não dá pra tirar o paralama. Vou alinhar essa seta aqui que tá pra baixo, isolar aqui bem certinho e fazer o retoque aqui no lugar. Do mais, a limpeza aqui, ó, na parte de baixo. As rodas eu só não tirei, porque a gente vai ter que levar a moto lá pra fora, né, pra lavar. Então, não dá pra tirar as rodas. E é isso, família. Vamos dar continuidade aí. Marcha, estrala o like, comenta e é nóis. Aí, família, o trato tá dado, parte de limpeza tá pronta. Vou mostrar aqui, ó. Ó, perto do que tava, vamos ver aqui primeiro o quadro, ó. Encerado, certo? Limpo, encerado. Os plásticos aí com revitalizador. Já mudou bem a cara, né? As setas aqui atrás eu já alinhei, que tava torta. Ainda não retoquei aqui, né? Claro. Foi feito só a parte de limpeza. Ó. Tudo bem limpinho. Ainda vai ter mais um pega aí com os produtinhos, que você vê que ficou umas manchinhas meio esbranquiçadas. Eu quero tentar tirar ainda. Parte do motor deu uma boa limpada, mano. Olha isso. Deu uma boa limpada. É lógico, né? O certo seria pintar as tampinhas aqui, que já não tem tinta em cima. Mas aí vai do bolso do cliente, né, mano? Eu também... Eu já vou pintar as rodas, vou pintar paralama, vou pintar o guidão, vou fazer umas par de coisinhas já. Aí, entre aspas, né, na faixa, que é o que dá pra fazer, também não dá pra gente fazer tudo na moto aí, porque tudo é tempo, né? Agora eu vou tirar as rodas, ó. Vou tirar as rodas pra tá lixando elas pra pintar. Vou mostrar aqui o outro lado pra vocês. Ó. As rodas aqui, na verdade, é o que tá matando a moto agora, mano. Porque deu uma boa melhorada, uma boa levantada. E aqui tá um pouquinho sujo, porque tava o escape na frente, né? Agora eu tirei pra dar o trato. Aí, ó. Motorzão já, ó, no jeito. Máximo que saiu da cranha lá, da sujeira, eu tirei, mano. Ó, já deu uma boa levantada na moto.
Ó, a frente aqui marcou também na hora de pôr o outro paralama aqui. Vou dar mais um talento. Tirar a roda aqui, vou pintar disco, tudo. E é isso, família. Acompanha aí, espero que vocês gostem. Estrala o like, família. Comenta, que vocês ajudam muito o canal. E incentiva aí a estar trazendo mais vídeos desse tipo para vocês, firmeza? É nóis, família. Tamo junto. Rapa, dá uma segurada aí. Eu vou mostrar aqui para vocês um spoilão monstro da parte 2 do vídeo. Ó, a moto vai ficar desse jeito, ó. Vou mandar um spoiler rapidão. Viu aí? Ó, a moto vai ficar desse jeito, família. Então assistam a parte 2, não perca. A parte 1 foi só de limpeza, porque a moto tava muito, muito suja. Tava muito encrenhada, encrustada a sujeira, mano. Então deu um certo trampo. E eu sei que vocês não assistem vídeo com muito mais de 10 minutos. Então por isso, tô agilizando aqui. Por isso ficou só a parte de limpeza, firmeza? Estrala o like pra fortalecer. Deixe seu comentário aí se você quer ver o resultado desse twistão. E é nóis, família. Até o próximo vídeo. Valeu, fui!